Vem pra coffs.com porque tem presente compreio atacado. A loja tá aberta todos os dias, sábado, domingo, feriado, então não tem desculpa. E além de tudo isso, você pode comprar pelo WhatsApp e fazer parte do grupo dos amigos do WhatsApp. Manda um oi que toda semana você vai receber novidade, lançamento, preço. São mais de 10 mil itens, mais de mil metros quadrados. A loja tá cheia, tá sim de novidade. Estou esperando você e vou te provar um pouquinho. Gente, a Copos tem tanta variedade, você vai enlouquecer. Inclusive essa mesa é maravilhosa, sempre tem novidade, peças diferenciadas incríveis e o preço é imbatível. Vou falar de talher com muita qualidade. Tem o garfo 3.90, faca 4.90. E para apoiar o talher, olha como fica chique na mesa, a caixinha assim 89.90. E tem porta-guardanapo também, tem inox, tem em vime, rattan, palha. Olha, a partir de 9.90 é uma graça, né? E claro que não pode faltar os pratos estilo português, olha só. O de sobremesa R$16,90, o fundo R$19,90 e tem um raso também por 24.90 Ó, para decorar sua casa tem muitas opções, olha os vasos coloridos, tem um centro de mesa também, essa linha da Lior é um sucesso vende demais e claro, gosta de Murano, aqui tem umas peças exclusivas lindíssimas, com certeza vai presentear, vai ficar muito bem, agora eu vou falar de preço desse lado aqui, que acabaram de chegar, é novidade olha só, centro de mesa, os coloridos R$99,90, o incolor R$69,90 olha essa peça, pode ser como petisqueira também. R$ 39,90. Agora eu te falo, gente, acabou de chegar porque vende demais esse vaso em cristal da Wolf por apenas R$ 29,90. Olha, eu adoro falar desse setor que são copos, é claro, né? E a variedade e o preço é excelente. Esse modelo que é de uísque, olha que barato, gente. Que lindo. R$ 39,90 caixa com 6. Esse que chegou eu achei maravilhoso. Olha só os detalhes. R$ 49,90 caixa com 6. Tem os longos também, colorido. Olha que demais. R$ 49,90. Jarras a partir de R$ 29,90. Taça Gin avulsa, cada uma 19,90. E tem as avulsas coloridas também, as taças, para combinar com as jarras avulsas. E a novidade, olha só que demais. Bico de abacaxi, 6 unidades, de R$ 99,90 por R$ 59,90. É loucura. Pensou em peças em? vidro, o lugar é aqui. E são vários modelos. Essa coral, gente, vende demais, é sucesso. Tem outros modelos, o verde também, ó, a tacinha de sobremesa, que linda. Agora eu vou falar de preço, porque tá barato mesmo. Mantegueira, R$19,90. Tem esses bolzinhos por apenas R$6,90. Olha o sucesso dessa petisqueira com divisória de R$49,90 por apenas R$29,90. Petisqueira por R$19,90. R$16,90. Olha esses pratinhos, gente, R$7,90. Fala a verdade, isso não é barato, é na copos.com. Olha só o paredão de utensílio com mais de 300 itens, é sucesso é chegou descanso de panela com diversos desenhos 4,90 pode acreditar final de semana tá em casa feriadão de bobeira dê um pulinho aqui na copa você vai entender o preço qualidade e variedade vamos de preço tem kit aqui de bambu quatro peças por apenas 9,90 kit para churrasco colorido olha só duas unidades 19,90 tábua em bambu também por 19,90 tampa de silicone seis unidades chega e acaba é sucesso vende de mais 22,90 são mil metros quadrados de loja vem comigo olha a variedade de panelas e frigideiras tem jogos tem avulsas para fazer aquele chá gostoso, tem a chaleira em vidro por apenas R$ 24,90. Tem a leiteira em alumínio a partir de R$39,90. 39,90. Tem alumínio, tem a frigideira a partir de R$39,90 39,90 também. Tem as chaleiras com apito a partir de R$ 49,90. Agora vem para cá que eu vou te mostrar, gente, em inox, essas peneiras que chegaram a partir de R$12,90. 12,90. Tem os bols também a partir de R$16,90. 16,90. Faqueiros tem muitas opções, é um sucesso, vende demais. Tem da Wolf, são diversas cores. Tem Casa Ambiente, tem da Housecraft também. Esse aqui, ó, são diversos modelos que você encontra, R$24,90. 24 peças e 89,90 e tem esse modelo mais tradicional também 24 peças de R$ 139,90 por apenas R$ 119,90 tem toalhas também, não qualquer uma não gente, da Buddy ó, de banho R$ 49,90, a partir de R$ 49,90, tem de piso a partir de R$ 19,90 e de rosto a partir de R$ 22,90. E o frio continua, e que tal montar aquela mesa gostosa de queijo de vinho? e vinho, tem muitas opções, tem os kits para queijo também, com diversos tamanhos, cores, acabamentos, tem aparelho de fundir, ah, as molheiras, mostra aqui Will, R$ 5,90 cada, olha que peça incrível. E também, pra servir, ó, tem os pateus os kitzinhos de patê, 4 unidades, de garfinho, R$ 9,90. Pra servir, tem aqui também, ou pra presentear, R$ 16,90. A partir de R$ 16,90, tem kit pra vinho, a partir de R$ 26,90. Cristal Boêmia com Titânio, 480ml, 6 unidades. Não pode faltar, que é uma grande promoção, R$ 89,90. Curtiu? Demais, né? São tantas novidades, então dê um pulinho aqui. Lembrando que feriado a loja tá aberta também. Tudo isso na Costávila e vale número 21. Acesso do e 35, da Raposa Tavares, sentido interior. Abre de domingo a domingo, aceita todos os cartões. E para facilitar, eles parcelam também. Copos.com tem presente com preço atacado. Compra pelo WhatsApp. Você pode fazer parte do grupo também, mandando um oi, recebendo toda semana novidades. São mais de 10 mil itens. Estacionamento na porta é copos.com pra você.